não foi a Igreja que impôs Fátima. Foi Fátima que se impôs à Igreja. E impôs-se como revelação misericordiosa do coração imaculado de Maria, cuja mensagem não é outra, senão a própria mensagem de Cristo. Apelo e bênção, iluminação da alma, ressurreição da vida. De Fátima nasceu para todo o mundo uma aurora de esperança, a esperança da paz de Deus no reino de Deus. Graças a Fátima, muitos novos peregrinos de Emaús, fugidos com fé perdida da Jerusalém da Santa Igreja, se encontraram de novo com o Senhor e o reconheceram, e transfigurados lhe pediram que ficasse com eles. Cristo estará com todos os homens de boa vontade, na medida em que se cumpra a mensagem de Fátima. Assim falou o Cardeal Cerejeira, Patriarca de Lisboa, e as suas palavras resumem todo o sentido de Fátima. É que Fátima não é uma lenda feita espetáculo. É sim um chamamento do céu, uma exigência de renúncia e de amor, para que, na hora das grandes lutas, as consciências se reconduzam à beleza e à glória do seu destino. Foi a 13 de maio de 1917 que principiou a sua história. História simples e de assombro, toda ela desenrolada em clima de humildade e de milagre. Na Cova da Iria, sítio ermo da Serra de Aire, mais ou menos no centro de Portugal, apacentavam o seu pequeno rebanho três pastorinhos: Lúcia de Jesus, de 10 anos, e seus primos, Francisco Marto, de 9, e Jacinta, de 7. Estala de repente uma tempestade. Âmbago corta o espaço. É então que, sobre uma azinheira, lhes aparece uma senhora, toda vestida de branco, formosa e calma, num deslumbramento. Lúcia vê, ouve e fala com a senhora. Jacinta vê e ouve. Francisco apenas vê. Várias vezes depois se repete a aparição perante a inocência assustada das crianças. Eu sou do céu, declara a senhora. E os pastorinhos creram. Se a senhora não fosse do céu, tratar-se-ia apenas de uma ilusão dos olhos e dos ouvidos, de uma momentânea alucinação. Mas o caráter sobrenatural do fenómeno veio a provar-se com a seriedade que a Igreja, primeiro e mais do que ninguém, exige em todos os casos como de Fátima. Os próprios videntes deram do facto o testemunho mais heroico, jamais hesitando quando interrogados e até perseguidos. Só se dá o sangue pela verdade, e a verdade é que os videntes, apesar da sua tenra idade, resistiram sempre firmemente a todas as ameaças, nada temendo, nem a morte. Na última aparição, em outubro de 1917, deu-se o chamado Milagre do Sol, a que assistiram 60 mil pessoas, muitas das quais o atestaram em processo canónico. As autoridades eclesiásticas guardaram desde o princípio maior prudência. Só em 1930, o bispo de Leiria, diocese a que a Cova da Iria pertence, permitiu oficialmente o culto de Nossa Senhora de Fátima. Dos três videntes, Francisco e Jacinta já tinham morrido. Francisco em 1919 e Jacinta em 1920.
Lúcia de Jesus professara em 1928 nas Irmãs de Santa Doroteia, de onde transitaria mais tarde para a Ordem das Carmelitas, num convento de Coimbra. Fátima, entretanto, foi-se tornando um dos maiores centros de devoção mariana de todo o mundo. Profética e ecuménica, a mensagem da Virgem, aparecida na solidão da serra, inculcando a oração e a penitência, corresponde providencialmente às necessidades e anseios da vida contemporânea. Perante o flagelo da guerra, prega a paz e a concórdia. Perante o materialismo e a dissolução moral, proclama a pureza e a renúncia. Fátima é o desafio da misericórdia divina, através do coração de Maria, à violência dos ódios humanos. É a revolução sobrenatural, misteriosa, que transforma e salva. Começou Nossa Senhora de Fátima por atrair ao seu santuário multidões de peregrinos que chegaram já, de uma só vez, a perto de 1 milhão. Ela própria se fez depois peregrina do mundo, espalhando sementes de esperança em cada deserto e levando a cada alma e a cada povo, em transe de angústia, o conforto das promessas que não falham. Foi das alturas de um monte que desceram outrora os mais belos clarões da Boa Nova, o Evangelho das Bem-aventuranças. Fátima é também um planalto, onde a Mãe de Deus anuncia aos corações aflitos que o céu não abandona a terra. Thank you.
Quem diz Fátima, diz o planalto onde Nossa Senhora apareceu aos três pastorinhos do milagre de 1917. Lúcia, Francisco e Jacinta conheciam bem a serra, com os seus ecos, as suas sombras, as suas pedras e as suas árvores. Conheciam-lhe o sol e os ventos, as trovoadas e as solidões. A serra era o seu livro de imagens, e nela descobriam segredos que mais ninguém descobria, até de noite. Nas noites de luar, declarou Lúcia, ali nos punhamos à porfia, a ver quem era capaz de contar as estrelas. O que os videntes nunca previram foi que a montanha deserta se viesse a transformar num dos maiores altares do mundo, junto do qual haviam de ajoelhar milhões de peregrinos. Hoje, todos os caminhos vão dar a Fátima. Quem vai de Lisboa terá a ocasião de apreciar as mais variadas paisagens e dois dos mais imponentes monumentos da Europa, os mosteiros de Alcobaça e da Batalha. Parar num e noutro é evocar cruzadas de fé, de trabalho e de heroísmo. Tudo servirá como preparação espiritual para as grandes horas de Deus que se vivem na Cova da Iria. Cada peregrinação começa solenemente no dia 12 com a procissão das velas, em que o recinto do santuário assume o esplendor de um oceano de fogo. Perde-se então a noção de escuridão dentro da noite. Do carrilhão da basílica desprendem-se badaladas e harmonias. Mistura-se a voz dos sinos com as vagas sonoras da multidão cada vez mais compacta. Da Cova da Iria e rompe um coro de coros que sobe ao céu com as chamas dos círios que flamejam num deslumbramento de Pentecostes. À procissão das velas, segue-se a vigília de adoração ao Santíssimo Sacramento. São momentos extraordinários de meditação, de sacrifício e de prece. Recita-se o rosário e entre um mistério e outro mistério, escuta-se a palavra de Deus, pregada com a simplicidade, a comoção e a confiança com que os apóstolos das catacumbas falavam às assembleias dos primeiros cristãos. Nossa Senhora veio para indicar o caminho, o único, fora do qual não há salvação. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Quando a aurora desponta e inunda os cumes distantes da montanha, ajoelham filas intermináveis de romeiros. Estão recolhidos, fervorosamente concentrados. As mãos apertam-se no peito. Os olhos olham apenas para dentro. É a hora da comunhão geral. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Mais tarde, realiza-se a segunda procissão, a da condução do andor de Nossa Senhora para junto do santuário. A imagem branca e despida de joias avança lentamente no meio da turba. Vai cercada de pombas, de flores e bandeiras religiosas. Acenam lenços, que parecem uma revoada imensa de asas. Segue-se a missa de pontifical, no fim da qual se procede à bênção dos doentes, que é a hora suprema da oração de Fátima, feita de gemidos e gritos que nos dão a impressão de ficarem esculpidos, como certos bronzes de Rodin, na montanha das súplicas. E nada, todavia, perturba a presença eucarística de Jesus, que passa, divinamente misericordioso, no seu divino silêncio, deixando em cada enfermo um conforto que jamais se esquece. Repetem-se as invocações. Senhor, se quiserdes, podeis curar-nos. Senhor dos aflitos, socorrei-nos. Jesus, Filho de Maria, tendo piedade de nós. Nossa Senhora de Fátima, convertei os pecadores. Os doentes, deitados nos seus leitos, não são os que rezam mais alto, mas são certamente os que rezam com mais alma. A ofrenda dos seus sofrimentos é a que mais toca o coração de Cristo e o coração de Nossa Senhora, a Celeste Samaritana. A peregrinação culmina com o regresso da imagem da Virgem à Capela das Aparições. É a chamada procissão do Adeus. O drama de há pouco fez-se rumorosa e carinhosa epopeia. Há um lenço que se eleva no ar, como um frémito branco na ponta de uns dedos anónimos. E logo aquele pequenino floco adejante se multiplica em centenas de milhares de claras labaredas. Em breves instantes, toda a enorme esplanada é um jardim de corolas a arder, roseiral de canduras e mar de espumas apelatórias. A procissão do Adeus desperta o mais vibrante entusiasmo, mas deixa também uma profunda tristeza. A tristeza dos peregrinos que vão partir, embora na certeza de que o seu destino fique entregue aos cuidados maternais de Nossa Senhora. É isto, Fátima, e jamais saberá bem o que ela é, se não a visitar ao menos uma vez. Escreveu o poeta francês Paul Claudel: Fátima est une effraction, c'est une irruption brutale, j'allais presque dire scandaleuse, de l'autre monde à travers les frontières bousculées de celui-ci. Mas são precisamente as explosões brutais de sobrenatural que fazem da hora de Fátima a mais bela hora do mundo do nosso tempo. Quando o mundo inteiro compreender e aceitar a mensagem de Fátima, soará também através de toda a terra a grande hora da paz, porque tanto anseiam todos os homens de boa vontade.